E através dos seus vídeos eu comecei, você é uma pessoa que está me erguendo.
meu público que a arte é maravilhosa, porque realmente ela nos ajuda muito. A parte do seu YouTube. Boa tarde, pessoal. Boa tarde. Me chamo Alisson Matheus, sou conhecido como Pangolim, né? Tenho 23 anos. Desde 2009 que eu sou envolvido com a cultura hip hop, né? Aprendi nessa break em 2009. Eu praticamente o meu contato com a arte, minha experiência com a arte, já é desde o ventre da minha mãe, que minha mãe dançava break também. Aí daí que você já tira, né? O cara já nasceu nesse lugar também de dançar e tudo. A minha mãe também era dançava, né? Mas a minha mãe ela tem uma vertente que era pobre, né? Uma negra pobre. E ela sofreu muito preconceito por isso, então eu parte dessa vivência, né? De viver nessa vertente junto com a minha mãe, né? E aí eu fui aprendendo nessa break depois de ter uma experiência de adolescente, né? Porque na adolescência a gente tem assim uma crise existencial, né? De saber o que a gente quer fazer na nossa vida. Aí eu ia lutar taekwondo, aí eu fui fazer capoeira, né? Também. Capoeira também foi muito legal, passei 2 anos fazendo capoeira. E aí eu conheci o grande hip-hop, o break. Quando eu conheci o break, a dança mesmo, na Teresina, lá no bairro do Mocambinho, eu comecei a ter uma paixão, né, dessa cultura. Aí comecei a desenvolver mais isso, né. E comecei a me envolver com a casa de hip-hop em Teresina, que em 2005 a casa de hip-hop foi a maior casa de hip-hop da América Latina. E por descaso do desenvolvimento público, foi se acabando, né? Só que por resistência de algumas pessoas, né, que estão na cultura de hip-hop, continua. Isso, que o bebê, o WG. E quem me acolheu aqui em Parnaíba foi o pessoal da cultura de hip-hop. Daí você já tirou os valores que tem dessa cultura. Passei 3 meses na casa de um dos integrantes, de um dos b-boys aqui da cidade. Ele me acolheu, arrumei um emprego, arrumei uma casa para alugar, já começou as aulas também, já fui metendo lá na massa. E graças à cultura hip hop, né? É a tinta, eu fiz uma tinta, eu gosto de fazer essa tinta de areia. Tinta de areia que pode pintar a parede também. Lá no meu quarto, tem uma pasta assim, com essa tinta, que fica tão linda, gente. É muito linda. Deixa eu ver como é. Areia, cola e água. Acredito. E a gente pode fazer várias pigmentações, porque existem, lógico. Graças a Deus, vários tipos de areia, né? As cores, e podemos pintar. Capitalista, a gente
tem isso, que a gente só vale aquilo que a gente tem. Então, eu tenho que estar pronto assim, já que estou agindo. E, logicamente, que em primeiro lugar, a gente, artistas, nós temos que nos considerar artistas e ponto final. O meu filho, uma vez, eu tinha feito um trabalho, estava super cansada, eu pensei, não, outro dia eu vou descansar um pouco, né? Deixar o trabalho. E aí, chegou a encomenda e meu filho viu um papelão na caixa de papel, tinha colocado ali do lado e disse, mãe, isso aqui é para a senhora e dá para você fazer uma arte, eu tenho 24 anos. Isso aqui dá para você fazer uma arte. Aí eu olhei para o meu marido e falei assim, já vi que você está de prova, você está aqui vendo isso. Então, ele já tem a noção, né, de cuidar do planeta, de saber que um objeto que é um lixo pode se transformar em algo melhor. E lá em casa é assim, gente. Entendeu? Você vai na sala, tem uma decoração. Hoje eu recebi uma visita que ela foi lá na minha estantezinha lá da sala e pegou uma peça da sala, eu posso comprar essa daqui, eu gosto muito dessa peça, né? Ela falou assim, mas eu vou colocar para uma NASA, eu queria entregar, eu falei assim, tá bom, mas leva. As pessoas vão na minha sala e pensam que deve estar na venda, na verdade. Porque assim, ela está desse jeito, né? Então assim, realmente a caixa de papel para todo mundo só não coloca pré-eco, algo para poder colocar na cozinha, então ficar em cima da mesa de frente. E sempre há ideias para qualquer objeto que vocês imaginarem. Eu faço de tudo. Tem gente que pega um prato e leva lá em casa. Toma um prato, Eu junto ele, coloco uma colorinha, coloco tudo mesmo. E aí eu faço um papel maravilhoso. Faço, ninguém nem sabe que esse prato um dia vai quebrar na vida. Entendeu? Então existe muito isso. E essas peças, por incrível que pareça, eu vendo todas. Mas eu explico a história. Foi quebrado, eu recebi essa peça aí e transformei nisso. Entendeu? Um vaso assim, de consulta, aquela chave de consulta. Lá nasceu o quebrei. E nessa semana tinha quebrado uma xícara e eu mato a xícara. E ela era de porcelana. Lá nasceu o quebrei, esse jarro foi estranho pra mim. Ela trouxe. Quando eu peguei já a xícara, fiz até um vídeo dele também. Juntei tudo. Gente, eu fiz uma obra de arte, um vaso assim, todo assim. Gente, ficou uma coisa mais linda. Desde que estava quebrado com a xícara. A pessoa que foi lá que eu mostrei, eu já disse assim, agora eu posso ter de volta? Não, daqui a tem coisas que não saem, umas que eu já consigo, mas eu estou importando, tem o tempo. Porque a gente tem a motivação de achar que a arte é uma forma bem humana da gente estar vivendo, da gente estar se expressando, né? É a arte. E aí a nossa família não reconhecer isso, eu acho que fica muito complicado, né? Mas a questão é que também tem uma força de vontade da gente. Se a gente tiver uma força de vontade muito forte, muito elevada assim, para mostrar de que a arte é vida, de que a arte traz qualidade de vida, de não querer somente aquilo que dá muito dinheiro, que dá patrimônio, porque hoje em dia é assim. Se a pessoa vai estudar, ela quer ter uma empresa boa, ter um patrimônio, e às vezes a pessoa quer fazer isso, faz isso, mas não percebe que a pessoa está se autodegradando, está se deteriorando, né? A pessoa não está vivendo realmente, além de somente sobreviver. Né? Porque hoje em dia a ideia é sobreviver no mundo, né? Mas eu não, eu estou aqui para aí sobrevivendo, né? E estou buscando sempre evoluir. É bacana, né? Essa fala, porque assim, quando eu tinha a tua idade, eu também pensava assim. Eu também falei idade, né? Falou 28. Então, eu já tenho 41. Eu tenho uma família, eu tenho uma filha que vai para a escola, que eu pago plano de saúde, que eu tenho que comprar roupa, que eu tenho que comprar comida. Então, eu não posso só me dar. Acho bacana demais, ah, se eu pudesse viver só na arte. Por isso que eu não juntei volta ainda, por medo de não conseguir o que eu tenho hoje com outra profissão, entendeu? E assim, eu gosto da outra profissão também, só que ela é muito mais a arte. Então, assim, eu já tenho um projeto da Banca da Cena aqui esse ano, eu tenho um ateliê, de vez em quando eu dou oficina de arte, mas agora vai ser uma coisa focada, vai ter oficina de artes e vai ter também terapia ocupacional para as pessoas que estão com depressão, com ansiedade, não tem nada que fazer, que tirar pela de maneira geral. Não estou falando só de Parnaíba, mas do Brasil. Sim, né? É uma situação aí muito conflituosa. Outro dia aqui na sala de aula, eu estava conversando com a gente, falando sobre isso. A gente não quer que os nossos filhos sejam artistas. Eu queria abrir para perceber que curiosidade está passando na cabeça de vocês em relação a essas falas, experiências que esses três artistas da professora de arte, vocês viram, assim, o incentivo de apresentar, tipo,
a professora era muito bacana, assim, eu acho que na época eu nem fazia, não fazia nada, mas sempre gostei. Vi várias coisas, porque as professoras levam técnicas e várias coisas, né? Acho que foi até por aí que deu vontade, despertou foi esse, né? Despertou essa vontade de fazer arte. Meu professor de arte também, como você falou, eu tinha também esse conhecimento, assim, não produzia grafite, nem dançava, nem nada, mas a gente começou a ter um despertar, né, pela arte, assim, curiosidade também, até também nesse lance do senso crítico, né, de você saber o que você quer da sua vida e começar a produzir o que você mais gosta de fazer. O meu professor de arte me ensinava assim, né, também, e era a hora que eu mais gostava, era a arte e a religião, porque a religião era bem facinha, aí era só os versículos da Bíblia, era bem facinha. Eu já estudei em uma escola onde tinha a senha, né? Então foi trago, assim, uns 10 anos, acho que até uns 12 anos, eu estudei nessa escola, que era em Brasília, e lá era muito bom. Acho que, como eu já tinha essa paixão por arte, o negócio ficou melhor ainda. Aí eu comecei a fazer também até a teatro, então lá na senha também a gente colocava também sobre isso, de fazer uma arte, assim, através de papelão. Papel machê, né, fazia máscara, era tudo assim, algo que eu gostava. Então já incluíam isso, sim, no estudo, e era muito bom. Só acrescentou. Eu perguntei, porque quando eu estudava, né, fundamental, era mais apresentando sobre a arte perto de um jeito bem técnico. Era só no livro, não mostrava muito para mais. Mostrava arte abstrata, lá no tempo romântico, mas não de forma que me instigasse a me expressar no meio da arte. Meu pai, em 3 anos na vidraçaria, eu arrumei um emprego em uma vidraçaria que
Paraíba. Só que eu passei só 2 meses, por conta que eu comecei a ter esse despertar sobre o meu ser artista, né? Até porque, assim, a pessoa que eu trabalhei, ele tinha uma vidraçaria, mas também ele era formado em direito, ele era advogado. Ele tinha um escritório da advocacia dele do lado da vidraçaria. Então, tinha momentos que ele me humilhava, ele era arrogante, ignorante. Às vezes eu queria ensinar alguma coisa que eu aprendi com meu pai, né? Meu pai já tem mais de 30 anos, que é vidraceiro, então é Terezinha. Que eu queria ensinar pra ele, ensinar, ah, quando você tiver sua vidraçaria, você faz do jeito que você quer. Eu fiz assim, beleza, tudo bem, só passei 2 meses lá, saí e percebi que eu podia estar trabalhando, fazendo o que eu gosto de fazer, para me sentir feliz, para não ficar só me deteriorando e me degradando, né? Como você falou, né? Ter uma qualidade de vida melhor. E hoje em dia eu sou assim. É muito difícil as pessoas viver triste, cabisbaixo, só se estiver realmente acontecendo alguma coisa. Porque a arte, né? Eu como ser artista, eu me processei assim, nesse processo de estar sendo o que eu sou realmente, fazendo esse processo de ser artista evoluir.